Pessoal, graças a Deus estamos aqui na estrada da Volta Fria, Mogi das Cruzes, São Paulo. E aqui, ó, uma pista, uma estrada que demorou 60 anos para ser asfaltada, mas graças a Deus conseguimos. E eu tô aqui com a minha magrelinha, com a minha baiquinha. Aqui, ó, Rio Tietê. Tá vendo?